bela que encheu meu quarto com tua luz. O teu olhar me trouxe a paz. Tua presença me refaz. Dia 12 de outubro, dia de Nossa Senhora Aparecida. Nós vamos celebrar na Igreja Matriz às 9 horas da manhã. 12 de outubro.
Igreja Matriz São José Operário, uma única celebração, às 9 horas da manhã. Convido a todos, com essa bonita homenagem à nossa Mãe Maria Santíssima, né, que deu a luz ao Salvador, que nós possamos também render graças e rezar, pedir que Maria interceda por nós. Dia 12 de outubro, 9 horas da manhã, na Igreja Matriz. Agradecer, pode sentar um pouquinho, mais uma vez, Dom Vicente, muito obrigado pela sua gentileza de vir celebrar conosco. Nós gostamos muito do Senhor, eu tenho falado que nós temos um bom pai, um amigo, o Dom Vicente é muito amigo de cada um de nós, não é assim comigo só, é com todos os padres, não é assim com você, com todas as pessoas, as paróquias que ele visita. Então a comunidade também quer prestar uma homenagem, né? Queremos entregar um presente.